pressupunho pra cantar uma velhinha. A comissão decidiu que a gente lá supunho pra cantar uma velhinha. Eu saúdo toda a gente, muito principalmente as velhas da Ribeirinha. Gente, muito principalmente as velhas da Ribeirinha, as que aí estão nas cadeiras, que animam este serão. Se algumas estão solteiras, estes dois também estão. Esperança de dar a este povo um agrado. As velhas eu vou cantar na esperança de dar a este povo um agrado. Mas para isso acontecer, eu tenho de sofrer os dois que eu tenho olhado. Mas para isso acontecer, vou ter de sofrer os dois que eu tenho ao lado. Vejam no alforje quem está lá à minha beira, um gueixo de São Jorge e um inteiro da Terceira. Canto, mas cantando não garanto que a coisa saia jeitosa. Eu também as velhas canto, mas cantando não garanto que a coisa saia jeitosa. Já que aqui me apresento, envio o meu cumprimento às velhas da Graciosa. Já que aqui me apresento, envio o meu cumprimento às velhas da Graciosa. Muita velha aqui sentada, até já tenho os pés para a cova. Mas se for bem levada, faz as vezes de uma nova. Há uma velha muito doce que apaixonou-se por este Paulo Miranda. Apaixonou-se por este Paulo Miranda. Só que um dia o despio, e em função do que viu, mandou-o para outra banda. Só que um dia o despio, e em função do que viu, mandou-o para outra banda. Ela disse com um sorriso aos que estão neste serão que o Paulo é tudo liso e ao bem tem camarão. A velhinha comigo dormiu e contou-me que despiu o Eliseu da Terceira. A velha que comigo dormiu conta-me que despiu o Eliseu da Terceira.
despilho de forma precisa as cuecas e a camisa, calças da mesma maneira. Despilho de forma precisa as cuecas, a camisa e as calças desta maneira. O Elise não se esconde e não tem a coisa feina. Diz que tem a cueca grande e a pomba tão pequenina. Não há velha que não queira ter a sua lapiseira para escrever carta saudosa. Não há velha que não queira ter a sua lapiseira para escrever carta saudosa. Certo dia o Eliseu sua lapiseira deu a uma velhada graciosa. Certo dia o Eliseu sua lapiseira deu a uma velhada graciosa. A razão já explico, mas a velha não a queria, porque puxava pelo bico, mas a tinta não saía. Abriu uma pastelaria. Disse-me uma velha jeitosa que o Bruno da Graciosa abriu uma pastelaria. A velha era da brasileira, deu-lhe uma batedeira para os bolos que ele fazia. A velha aranda brasileira deu-lhe uma batedeira para os bolos que ele fazia. Quando a velha lhe dava essa batedeira então, ele disse que não precisava porque bate mesmo à mão. Um dia quis furar uma parede de madeira. Uma velha deste lugar um dia quis furar uma parede de madeira. E para o ferir até ao fim pediu o berbequim deste Bruno Oliveira. E para o ferir até ao fim pediu o berbequim deste Bruno Oliveira. Oh meu Deus, paciência, com o furo não atena. O berbequim não tem potência e a broca é pequenina. Capoeira aos cantadores de uma galinha. Uma velha da brasileira que tem uma capoeira aos cantadores de uma galinha. O Bolas de manhã cedo é que enfiou o dedo para ver se houve toinha. O Bolas de manhã cedo é que enfiou o dedo para ver se houve toinha. O Miranda aguentava com toda a força que tinha.
E o Eliseu só gritava: ai, quem fosse essa galinha! Sem andar. O Bruno disse-me um dia: teve uma paralisia que ficou sem andar. Quando lhe dava com o chão, ele precisava de uma mão para se poder soar. Quando lhe dava com o chão, eu precisava de uma mão para lhe poder soar. O que a velha achou graça numa terra como a nossa é que a comichão só passa quando o Miranda é coça. Decidiu ir para a calma com a velha desta freguesia. O Eliseu um dia em chama decidiu ir para a calma com a velha desta freguesia. Não se aventou o Eliseu, a velha tudo deu e ele só teve agonia. Não se aguentou o Eliseu, a velha tudo deu e ele só teve agonia. Disse-me em voz mansinha: Miranda, tenho um segredo. As velhas da Ribeirinha são brutas que metem medo. Coitadinhas, já estão passando dores. Vamos parar as velhinhas, porque elas, coitadinhas, já estão passando dores. Peço as palmas dessa banda para o Paulo Miranda e também para os tocadores. Peço as palmas dessa banda para o Paulo Miranda e também para os tocadores. E mais palmas, por favor, para o Eliseu à nossa beira, que ele é o embaixador dos maricas da Terceira.